Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Jo Souza e você está em mais um vídeo meu. Hoje temos a participação aqui no vídeo da minha filhota. Gente. Olha, gente, cadê a janelinha? Abre a janelinha. Gente, ela tá de janelinha. Ontem a gente tirou o dentinho dela, gente. Tava bem molinho, ela tava com medo, né? Aconselhei a minha filhota, né? E aí ela tirou o dente. A gente vai fazer um brigadeiro e vocês vão nos acompanhar. Mas antes disso, né, a gente vai ali comprar um granulado porque não tem aqui em casa. E tem um mercado aqui na frente. Sim. Aí a gente vai ter que ir lá, vai ter que esperar um negócio pra gente ir no mercado, porque aqui não tem perto. Na verdade, gente, é aqui do lado. A gente vai aqui do lado, que tem uma loja de departamentos aqui. Vende de tudo mesmo. Vou mostrar vocês um pouquinho, né? Lá dentro eu mostro, tá bom? Vou. E vou pegar agora ali. Tem um colorido e tem o outro normal, né? Rebeca? Vem, aí eu vou pegar o colorido, Bel. Então, o colorido. Ela quer o colorido, gente. Então eu vou levar esse colorido. Pronto, é bem rapidinho. Agora eu já vou pagar e ir pra casa. Porque tá muito frio aqui ainda, viu? O quê? Não, já tem lá. Tchau, gente. Eu vou chegar no caixa, vou ter que desligar. A loja de departamentos é aqui, ó. Tá vendo? Aqui é o fundo da loja. Essa daqui. Prontinho, gente. Todos os ingredientes já estão aqui. Aqui tá o granulado. Ela pediu um colorido, né? Então a gente foi comprar o colorido. O leite condensado, o achocolatado e também tem o cacau em pó. Aí eu vou decidir, né? Não sei se eu vou colocar uma colherinha de cacau em pó para misturar, né? Com o achocolatado. E a margarina, né? Que tá ali na geladeira. São esses os ingredientes do nosso. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Oh, meu amor. Gente, com tudo preparado aqui, gente. O gás pifou. Acabou, gente, o gás. Agora a gente vai ter que esperar, né? Meu esposo chegar. Ele saiu. Ele tem que pegar o gás aqui embaixo, né, gente? Em um lugar que vende aqui que a gente já descobriu que é mais barato. Né, porque ali, aqui na rua, aqui próximo, aqui na frente, tá 125. Esse aqui tem que descer aqui uma ladeirinha, né? E o gás tá de 115. Pois é, acabou o gás, meu amor. Mas não se preocupa, não, que a gente vai fazer, tá bom? Oh, meu amorzinho. Então, gente, esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês gostem. Dê seu like, seu comentário. Fica com a gente, traga mais gente, né? E nos perdoe aí, né? A nossa tentativa de fazer o brigadeiro, porém, o gás. Mas a gente vai fazer, viu? A gente vai fazer sim, esse brigadeiro, né, mãe? Oh, meu amor. Ainda bem que minha filha é uma filha bem compreensiva, viu, gente? Não se preocupa que a gente vai fazer, tá bom? Seu brigadeirinho, viu? É, meus amores, vamos ficar por aqui, tá? Que pena que não deu, mas é isso mesmo, né? Mas a gente vai fazer, tá? Beijo no coração de vocês. Fica com a gente, traga mais gente. Deixe seu like e seu comentário. Tchau, gente, e até o próximo vídeo.